E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Kia e sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. E se você ainda não é inscrito, já se inscreva, curta e compartilhe esse vídeo para estar me ajudando e me siga nas minhas redes sociais, vou deixar aqui abaixo. E no vídeo de hoje eu vou estar ensinando alguns exercícios para que vocês possam estar treinando e melhorando a força e a coordenação motora do dedinho de vocês. Todos sabem que o dedinho é um dos dedos mais fracos, já é o menor da mão, e também todos, ou pelo menos a grande maioria do pessoal, tem dificuldades de utilizar ele. Então a ideia desses exercícios é justamente vocês começarem a utilizar ele. O que eu sempre falo para os meus alunos é que musculatura é a coisa mais importante na hora de se tocar violão. Muita gente tem dificuldade com pestana e pergunta se é jeito ou se é força. E eu sempre falo que é força e não apenas jeito. Porque você precisa criar uma certa musculatura, uma certa resistência para conseguir tocar. E o dedinho, como é um dedo mais fraco, normalmente o pessoal evita utilizar ele. Então ele acaba sendo um dedo mais lento e um dedo mais fraco. Então vou estar passando alguns exercícios para que vocês possam estar treinando o dedinho de vocês e melhorando cada vez mais ele. E antes da gente começar a nossa aula de hoje, eu quero falar sobre uma novidade bem legal para vocês. Estou lançando o curso Como Se Tocar de Ouvido. Esse curso está bem incrível, nele contém 120 exercícios em todas as tonalidades e mais vários materiais em PDFs e aulas e explicações, além das lives que a gente vai estar também fazendo. E se você tiver interesse nesse curso, não se esqueça de entrar em contato com a nossa central de atendimentos pelo link que está na descrição desse vídeo. Lá você pode estar tirando todas as suas dúvidas para poder saber mais e adquirir esse curso. Então, voltando ao nosso assunto de como utilizar o dedinho, o primeiro exercício que a gente vai estar fazendo vai ser da seguinte forma. A gente vai pegar a primeira corda de baixo e vai tocar a primeira corda solta, vai apertar o dedo 1, solta de novo, dedo 2, solta de novo, dedo 3, solta de novo, dedo 4, que é o dedinho, para poder utilizar ele. A gente vai fazer isso em todas as cordas, então depois que eu terminar aqui no dedo 4, eu vou fazer na corda de cima. Solta, dedo 1, solta, dedo 2, solta, dedo 3, solta, dedo 4. E assim por diante, corda de cima, corda de cima, corda de cima, e a primeira de cima. Aqui vocês vão estar trabalhando todos os dedos, inclusive o dedinho, tá bom? Agora o nosso segundo exercício, que é para força, vai ser utilizando a técnica de hammer-on. O que seria hammer-on? A gente toca uma corda e faz duas notas. Então eu vou tocar a primeira e já apertar a segunda, só que eu não toco a primeira e a segunda. Eu toco só uma e martelo o dedo para a segunda casa, ó. Depois a gente vai fazer do segundo para o terceiro. E depois o terceiro pro dedinho, que é o mais fraquinho, que é o mais difícil. Então vai ficar assim, ó. Depois na corda de cima. Dedo, a corda de cima. Então esse é o nosso exercício 2. Agora a gente vai aprender o próximo exercício, o terceiro e último e o mais interessante para vocês treinarem, que é utilizar o dedinho em acordes. Então, por exemplo, se a gente toca um dó maior, a gente pode ter a opção de tocar o dó também com nona. Então você tem a opção de tocar esse dó aqui, normal, básico, ou você pode estar fazendo dó com o dedinho na primeira corda de baixo, ó. Fica até bonito. E é uma forma de vocês estarem utilizando ele e enfeitando o acorde de vocês. Posso também subir esse dedinho para a corda de cima. Isso aqui vira um dó com nona. E também soa muito bem, fica com um som muito bonito. E vocês podem estar substituindo todos os dós maiores de vocês por um dó com nona. O outro acorde é o ré maior. Vocês podem fazer o ré maior assim. Ou podem estar fazendo o ré com quarta. Então eu pego o dedinho e coloco na primeira corda de baixo, assim, ó. Ré. Depois vocês fazem o ré com quarta para treinar o dedinho de vocês. Próximo acorde é o Mi maior. Vocês fazem o Mi maior. Agora eu coloco o dedinho na segunda casa, na primeira corda de baixo. Ó. Isso aqui também é um dó com Mi com nona. Ó, Mi maior. Agora o Mi com nona.
próximo acorde é o Sol maior. Todo mundo faz o Sol maior assim, ó, com três dedos. Mas vocês têm a opção também de fazer um Sol com quatro dedos, utilizando o dedinho. Então vocês pegam o dedo 3, sobe de corda e põe o dedinho na última corda. Então ele vai ficar assim. Sol maior. Vocês podem estar se perguntando também por que que eu pulei o Fá. O Fá ele já tem o dedinho, ó. A gente já utiliza a pestana e mais o dedinho aqui, então por isso que eu pulei ele. Então a gente tem o Dó, ou Dó com nona, com o dedinho, Ré com quarto utilizando o dedinho, o Mi com nona utilizando o dedinho, o Fá que já tem o dedinho normal, o Sol com quatro dedos, que a gente utiliza o dedinho, a gente tem o Lá também, o Lá maior tá aqui. Pra gente fazer ele com o dedinho, você pode estar utilizando o dedinho aqui, ó, embaixo, na primeira corda, na terceira casa. Isso aqui é um Lá com sétima. Então é uma forma de vocês estarem treinando também o dedinho. E o último acorde é o Si maior, que é uma pestana e também tem três dedos aqui. Forma de vocês estarem praticando também o dedinho em acordes e não sendo apenas em melodia. Isso aqui vai dar força e musculatura para o dedinho de vocês. Então é interessante que vocês façam esses três exercícios que eu passei hoje todos os dias, pelo menos uma vez. Se vocês tiverem mais tempo, faz de 3 a 4 vezes, até 5 vezes se conseguir seguido. Então faz tipo um Dó, Ré com o dedinho, Mi com o dedinho, Fá com o dedinho, Sol com o dedinho, Lá com o dedinho e Si com o dedinho. Aí repete de novo. Faz essa mesma sequência entre 3, 4 ou até 5 vezes por dia, que com certeza depois de 1 mês, 2 meses você vai ver uma diferença muito grande no dedinho de vocês, que ele vai criar mais musculatura, vai obedecer mais vocês, vocês vão adquirir mais coordenação motora e vai cada vez tocar melhor. Beleza? Então é isso. E se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever, curtir e compartilhar esse vídeo. E se você fizer esse treino e tiver um resultado legal, não se esqueça de deixar aqui nos comentários o feedback de vocês e o que vocês acharam, passando o resultado para que outras pessoas também possam se motivar e estudar dessa mesma forma. Também, se você quiser, pode deixar nas minhas redes sociais, no Instagram, algum vídeo me marcando para que eu possa ver a evolução de cada um de vocês. Então é isso, até a próxima, valeu, tchau!